E aí galerinha, boa tarde, olha eu aqui o Furlane de novo, na nossa Furlane Motos. Mostrar pra vocês hoje a oficina aqui, um pedal rapidinho, beleza? CBzão 450DX, beleza? Vamos desmontá-la todinha, porque ela tá com dois problemas sérios. O quadro dela tá rachado, desmontado é melhor. Parafusos de ancoragem do cabeçote, espanado, quebrado, espanado na lateral. Vamos ver? Aí galera, esse daqui ó, acabei de soltar agora. Olha que tristeza. Tudo desbocado. Está todo enferrujado. Essa moto tá parada há 6 anos. E eles foram invariavelmente, olha aqui ó, como é que tá bem contaminado, bem sujo. Cheio de vazamento. Cilindro aí, tá vendo? Um bom vazamento. Vamos desmontar ela agora. E o quadro rachado. Dá pra ver ali, ó, embaixo, ó, a trinca. Moto rachado, ok? O que faz isso é suspensão comprometida, tanto dianteira quanto traseira. Já tá danificada. Não rola mais. Então vamos ver aqui, ó. Mais um pouquinho do CBzão. Vamos desmontar ela, fazer a manutenção. Olha esse parafuso aqui, o tanto que ele tá espanado, gente. Olha que pecado. Parafuso aqui de cima também, ó, espanado. Tá complicada essa moto. Cheia de vazamento. Esse CBzão aqui, desmontar ele inteiro agora. Vou jogar na bancada o motor e vamos ver como é que ele vai ficar depois, fazer as regulagens. Essa outra aqui, só a revisãozinha, já tá terminando, uma revisão preventiva. Agora vou tá carregando a bateria, vou deixar carregar mais um pouco. Depois vou equalizar com um aparelhamento correto, fazer a regulagem e equalização de carburador dela, beleza? Essa aqui conforme eu for tirando agora, na nossa fanpage do Face, vai ter as fotos e esses vídeos. Como todos os vídeos nossos que estão no YouTube, também estão no Face. E as fotos estão no YouTube, na nossa fanpage. Ok? Bom, CBzão aqui, que eu mostrei pra vocês. Tá complicado. Tá espanado, parafuso. Vamos desmontar para dar um orçamento legal, um orçamento eficiente pro cliente. Suspensão dianteira, galera, ó, perdeu o cromo, já era, já vazou o que tinha para vazar aqui. Mas esse racho é algo cabuloso, hein? Ui, dá para ver a parte de baixo certinho. Bom, galerinha, essa daqui é a CB de hoje. Vou desmontar, vou jogar na bancada e depois eu faço as fotos e outro videozinho, vamos fazer tudo certinho. E essa outra mesmo foi só a revisão. Agora carrega a bateria, regular os carburadores e tá em ordem. Bom, galera, videozinho aqui, ó, tá no jeito. E vamos terminar isso aqui. Daqui a pouco eu chamo vocês, firmeza? Abraço. Galerinha, vocês não vão acreditar na barbárie que fizeram com esse motor. Motorzão da CB, ó, da 450, espanados, faltando, ó, espanados os parafusos, faltando a arruela de encosto, parafuso paralelo, né? E o pior, olha aqui, ó, na frente do meu dedo, você vai ver que puseram uma bucha, acho que não tá dando pra ver muito direitinho não, hein? Não, deu. Deu pra ver sim. Deu pra ver sim. Aqui, ó. Puseram uma bucha, meu irmão. E agora pra arrancar isso, vou ter que cortar o parafuso. É brincadeira? Vou ter que cortar o parafuso por causa dessa bucha? Gente, não se põe bucha nisso. Não se faz essas cagadas. Bom, eu vou passando aqui, daqui a pouco eu volto, galera.